Olá, amigos! Chegou a hora de conferir os gols mais bonitos da semana. Então deixa o like aí, seus consagrados, e comentem no seu gol favorito. Ronaldinho, sucesso! Nesse gol, tomou a responsabilidade de base pela defesa. E aí, ele já fez um drible desconcertante. Onde é esse gol? Rapaz!
Comente qual seu gol favorito. E não esqueça do like.